professora Deusdete Barbosa da Silva. Nasci em Murici, em 1937. Uma cidade naquela época pequena, que hoje está uma coisa linda, é banhada pelo rio Mundaú. E lá eu nasci na rua Campo Grande. Morava no centro da cidade e morava numa fazenda Amoras. Sempre estava na cidade e na fazenda Amoras. Meus pais, Manuel Barbosa de Lima, que era agricultor e ao mesmo tempo também comerciante. Minha mãe, Cecília Cioli de Lima, ela era professora dentro de casa, era dona de casa e autêntica mesmo mãe, dessas que vivia realmente a todo instante acompanhando os filhos. Éramos quatro nessa época. Mamãe era uma excelente dona de casa, meu pai se dedicava muito ao trabalho do campo e também à comercialização de produtos. Mas com o tempo, eu também era pequena, tinha apenas 6 anos para 7 anos, foi ficando mais difícil e ele foi pensando em procurar meios para colocar os filhos numa cidade que tivesse estudo maior. Naquela época era tudo muito simples e queria fazer com que os meninos estudassem. Ele não tinha muito estudo, mas era muito inteligente mesmo. O meu pai, ele era pernambucano, conheceu a mãe em Murici, que ele, como eu disse, ele negociava, e ele conheceu a mamãe em Murici. Ele era mais velho do que ela, e ela era uma pessoa muito bem criada, os meus avós, era uma família muito concentrada com a família, e os dos meus avós paternos, eu não tive muitas aproximações porque eles moravam na região da área do Bom Conselho, em Pernambuco. Apolinário era o nome do meu pai. E a minha avó tinha outro nomezinho, mas conhecia o mesmo, Letícia. E a minha mãe morava em Murici, uma família muito grande dos Acioles. E nós tínhamos Maria da Conceição, que era a mãe dela, e o meu avô, a Prício, de Murici. Tinha, nessa época, três irmãos comigo. Eram o José, o Vanildo e o Milton. E Deusdete, que era ela. Eram 3 irmãos homens e uma mulher. Uma vida linda. Em Murici, a minha infância foi mais em Murici, até os 7 anos, porque nós tínhamos as condições de ir para estar na fazenda com os meus irmãos. Ficávamos até brincando, esperando na porteira as chegadas de papai com os trabalhadores. E tenho muitas lembranças boas do meu período de infância. Minha casa era muito grande, casa de fazenda, a casa era grande, mas a gente ficava mais nos eupêndios, que tem aquelas áreas muito grandes. E uma das coisas que a gente gostava muito de fazer era ir para os pés de café, porque lá a gente ficava com os trabalhadores tirando café, cada um com uma mochilinha na frente, e fazia a colheita do café. Era muito interessante, cada um que quisesse trazer mais. Em 1970, em Palmeira dos Índios, nós fomos para lá. Ele achava o nome Palmeira dos Índios, não sei porquê, mas achava muito atraente. Chegando em Palmeira dos Índios, nós fomos morar na Rua das Flores, naquele tempo é chamado Rua das Flores. Mas depois recebeu o nome de Pedro Barbosa. Ele comprou uma pequena casa, mas ampliou, e lá mesmo, nessa casa, ele fazia os trabalhos deles em relação à distribuidora. Tinha uma distribuidora de álcool para toda a cidade. Ah,
em Palmeira dos Índios, e eles entregavam álcool para os hospitais, para as farmácias, para as mercearias. Então, o álcool naquela época era muito procurado. Entende? Ele fazia, trazia das usinas, e na casa, nossa casa mesmo, nós tínhamos um armazém, e a casa era muito grande. Ele fez a distribuidora. Lá ele recebia os fiscais, lá ele, por isso que eu digo, era um rapaz que não era os meus pais. Ele mesmo não era muito estudado, mas era de um estudo fora do comum. Muito bem capacitado nos negócios. Fui no Graciliano Ramos, Grupo Graciliano Ramos de Palmeira dos Índios, no centro da cidade. Depois, tanto eu como os meus irmãos, todos nós começamos os nossos estudos no Grupo Graciliano Ramos. Só que o tempo foi passando, a gente tinha que ter outros estudos, e eles passaram para o grupo, para um colégio Pio XII, em Palmeira dos Índios, e eu fui para o Colégio das Freiras, Colégio Normal de Palmeira das Freiras, Colégio das Freiras, que era situado vizinho à Catedral, em Palmeira. Lá eu estudei até o ginásio, meus irmãos também, naquela época era ginasial, meus irmãos também, e foi lá em Palmeira dos Índios, aos 19 anos, que eu conheci o meu marido, o Guido Gonzaga. Ele era estudante também, mas ele já era funcionário dos Correios. Telégrafo, é aquela situação de telegrafista através do sistema Morse, que era por código, e ele era um excelente telegrafista. Aí, com 19 anos, eu conheci, aos 20 anos, me casei, e eu já no colégio, no colégio normal, eu me dedicava muito à educação física. E havia lá um time, e eu pertencia ao time. E houve um tempo que uma situação lá que eu, porque tinha descido um pouquinho as notas, aí os meus pais disseram que esta educação física não pode continuar, que era justamente. Só que eu tinha um irmão muito, muito ligado a mim, que era o Milton. E ele me acompanhava. Eu morava muito distante do colégio normal. E ele ia me levar todos os dias. E a gente tinha um laço de amizade, até mais do que os outros que já eram mais velhos, mas ele era muito ligado a mim. Então, meus pais proibiram de que eu não fosse para a educação física. Eu não falava em nada do esporte, era só a educação física que ele falava. Só que o meu irmão, ele aí então, eu era goleira. Era goleira e não podia faltar nos times, era demais. Então, meu irmão, o Milton, foi conversar com os meus pais para que ele deixasse para depois aquela suspensão, porque eu falei, contaram para eles que eu fazia parte de um time e que eu jogava futebol, e que eu era goleira, e que não podia. As freiras já tinham procurado meu irmão, que conhecia, tinha um relacionamento, já tinha procurado meu irmão e tinha dito que eu não podia de maneira alguma faltar. Então, esse meu parceiro conversou com meu pai, convenceu de que eu tinha necessidade de ir nesse dia, e fui. Em 1979, ele termina os estudos. Eu também terminei o curso normal e estava preparada com o curso de geografia feito na UFAL. O Luciano estava fazendo de 11 para 12 anos. E ainda era uma criança e dava muito bem para estudar, a gente fazer uma vida numa cidade como era o que se comentava muito, a cidade de Arapiraca, muito progressista.
Então, nós viemos para Arapiraca em 70. Em 70, nós viemos, fui morar na rua Ribeiro Lima, João Ribeiro Lima, ali perto onde era o Lima e a antiga prefeitura, naquela rua, no central mesmo, que eu fui muito feliz com, logo na chegada em Arapiraca. E coloquei o Luciano no colégio Bom Conselho e, ao mesmo tempo, procurei o diretor, que na época era também até hoje o doutor Moacir, e perguntei se ele estava precisando de uma professora de geografia. Ele disse isto, porque o colégio Bom Conselho era uma menina viva do colégio da Minas dos Olhos de Arapiraca, né? Então, o colégio Bom Conselho, grande do jeito que ele era, totalmente formado, as turmas, muitas e muitas turmas. E o doutor Marcelo disse que a senhora pode vir amanhã? Posso. Posso sim. No outro dia me apresentei e fui para a sala de aula com ensinar geografia. E nesse tempo passei de 8 a 9 anos lá, ensinando geografia. Mas nesse período, quem era o prefeito de Arapiraca era o doutor João Batista. E ele se preocupava muito com a educação. Então, ele lançou um concurso para o Hugo Lima. O Hugo Lima era também uma das escolas de Arapiraca, muito bem qualificado e era muito procurado. E o concurso, neste concurso eu me inscrevi e passei. Passei em primeiro lugar. Então fui logo chamada para trabalhar, morando ali naquela rua, perto, por isso que foi um braços abertos para mim. O Luciano ia para o colégio, pertinho também, eu ia para o Hugo Lima. Com 6 para 8 meses que eu estava no Hugo Lima, a minha professora Letícia Leite, ela se aposentou. E lá mesmo, no ato da aposentadoria, ela indicou o meu nome para ficar na direção, mas isso era enquanto se resolvia a verdadeira diretora que ia ficar. Só que eu recebi a nomeação e fiquei como diretora do Hugo Lima. Nesse momento eu trabalhava no colégio Bom Conselho e no Hugo Lima como diretora. Tinha o Costa Rico já, o Adriano Jorge, entende? E tinha outros, mas eu não conhecia ainda muito, não. Professor de Química, que era o Cardoso. Tinha o Benildo, que era de Geografia, que achavam que ele estava ali para competir, não estava. Um fenômeno daquele, mas a Cleonice, que era também um fenômeno na Geografia aqui. E eu era pequenina, chegando com muito cuidado. Nessa época que eu estava no Hugo Lima e que o prefeito era doutor João Batista, houve aqui a grande celeuma da criação de uma faculdade, que foi a FFPA. Eu quero abrir aqui um espaço e dizer de que a FFPA, o doutor João Batista e o doutor Djalma Rocha foram os pioneiros na educação superior da cidade de Arapiraca. Eles se valorizaram muito o trabalho deles, porque eles não esqueceram de que Arapiraca precisava de uma faculdade. É verdade que não era uma faculdade de nível superior, mas para nós era de nível superior, porque a gente já nos dava condição de ensinar em outros cursos, em outras disciplinas que lá nós fomos. Então, a FFPA foi aprovada pelo MEC, trabalhada por um grande grupo e foi localizada no Costa Rico. Acho que muita gente já conhece dessa história. Foi no Costa Rico quando surgiu
a FFPA e foi o meu primeiro vestibular de faculdade. Fiz o vestibular na FFPA e passei na área de estudos sociais. Estudos sociais naquela época era muito importante porque a maior disciplina, essa disciplina de maior considerada pelos educadores, era moral e cívica. Havia um período em que havia essa necessidade, naquela época, de se fazer uma faculdade que tinha esse curso. Logo depois, foi trabalhando e colocamos dentro também o curso de História e de Geografia. Na faculdade, não foi somente o curso de Serviço de Estudos Sociais, como teve letras, como português, inglês e francês, e teve também matemática com ciências, na área toda de matemática tinha. E aí nós tínhamos três cursos lançados na cidade e que muito, muito mesmo ajudou na educação de Arapiraca, principalmente no início do ensino superior. Foi realmente uma obra que não pode se esquecer do trabalho do Dr. João Batista e um grande grupo liderado também pelo Dr. Djalma Rocha. É para se agradecer eternamente, porque a nossa Universidade Federal que nós temos hoje veio da semente da FFPA. Nós não nascemos grandes, nós nascemos pequeninos. E assim foi a história da educação. Hoje, a Faculdade Federal, a Faculdade Estadual que nós temos em Arapiraca. E no governo de José Tavares, também ele se preocupava com o fator educacional e estava vendo carência nas escolas de professor de primário para substituir as professoras que há muito tempo estava na zona, na região, podemos dizer, mais afastada do centro da cidade, para trazer essas professoras e aumentar também o número de professores. Foi quando, no governo de Dr. José Tavares, ele fez um concurso e esse concurso não era para ser efetivo, era para contrato. Era para contrato e eu fiz o concurso. Mas esse concurso era para ensino primário. Olha, não tinha problema. Fiz o concurso e passei. Passei em primeiro lugar. Aqui na cidade de Arapiraca. E a coordenadora veio a mim e disse: olha, você sabe que nós estamos fazendo esse concurso para trazer aos professores que estão nas escolas mais afastadas. Não tem problemas. Mas como você passou nessa boa classificação, você vai ser diretora de um grupo, Antônio Cesário, em Lagoa do Rancho. E eu fui para Lagoa do Rancho ser diretora do Antônio Cesário. Lá fui muito bem recebida por Dona Maria Antonieta, que era justamente uma pessoa muito ligada à cidade, conhecia toda aquela região e fui muito bem recebida por ela, uma pessoa maravilhosa, de uma grande família, daquele Arapiraca também. Estando já trabalhando lá no Hugo Lima e no Antônio Cesário, José Tavares lançou um concurso para suprir as carências de História e Geografia. Eu tinha feito o curso de Geografia na UFAL. Estava fazendo o curso de Estudos Sociais na FFPA. Não era nada mais que me inscrever. Me inscrevi. E fui classificada, já estando no Antônio Cesário. Fui classificada para e designada, nomeada para ir trabalhar em Palmeira dos Índios, no Colégio Humberto Mendes, de Palmeira dos Índios. Eu volto a Palmeira, né? Então, lá, eu fui ensinar, me entregaram as turmas do ensino médio, com geografia.
como quem recebe uma tarefa tem que cuidar dessa tarefa, eu era, gostava muito também de estudar e de ler e me dedicava muito. Dei conta de tudo direitinho e fiquei lá, no Humberto Mendes. Quando eu estava no Humberto Mendes, eu saía do colégio de Antônio Cesário e seguia no ônibus para Palmeiras dos Índios. Lá eu dava aula à tarde, à noite, de manhã, que eu morava aqui em Arapiraca, mas eu tinha família, ainda tem, em Palmeiras dos Índios. Ia Palmeiras dos Índios, dormia lá, dava aula de manhã, porque era por hora a aula, né? Dormia. E pela manhã eu ia para o Humberto Mendes, o Colégio Humberto Mendes, que vocês devem conhecer. Ficava até umas 11 horas, pegava o ônibus e ficava tarde no Antônio Cesário. E aí, nesse momento, eu tinha que fazer a opção. Eu estava de uma maneira que eu não dava mais conta, eu estava com mais de 60 horas aulas e não podia ficar. Foi quando eu pedi a exoneração, com muita saudade do Lima, e diminuí as minhas turmas no Colégio Bom Conselho. Por quê? Porque já não havia mais tempo para. Fiquei trabalhando no Bom Conselho até no sábado, dando orientação, porque já estava lá com muitos anos, orientação já, olha, já era, estava fazendo outro trabalho. Com esse curso que eu fiz do concurso de geografia, ao mesmo tempo eu fiz o de história e também passei no de história. Mas não fui chamada logo para o de história, não. Consegui, com muito sacrifício, a transferência de Palmeiras dos Índios para o Quintela Cavalcante. Então, não foi fácil, porque o próprio diretor negava, dizia que não era possível a professora ser transferida, aqueles problemas, né? Eu fui conversar com o professor Zé Medeiros, que era o secretário na época, e fiz ver da necessidade que eu tinha de ficar, porque eu tinha filhos pequenos também. E aí eu consegui a transferência de Palmeiras dos Índios para vir para a geografia, para o Quintela Cavalcante. Lá eu passei 16 anos no Quintela. Só que, como eu tinha feito o concurso de história, eu fui chamada também para ensinar história. Aí eu disse, agora, o que é que eu vou fazer? Eu estava no Quintela Cavalcante. O Quintela tinha turma da letra A a Z. Então, tinha espaço para tudo. E eu recebi mais 20 horas para o Quintela Cavalcante. E fiquei em História e Geografia. Comecei, já tinha o curso feito da FFPA e aí me concentrei as atividades no Quintela. Só que no Quintela Cavalcante, o grupo que existia no Quintela era muito, mas muito mesmo interessado e procurava sempre fazer cursos e mais cursos para crescer. A turma era muito bem preparada, tanto que os nossos alunos para o vestibular, nós não tínhamos nem preocupação. A cidade de Arapiraca, ela é repleta de médicos, de profissionais excelentes, que saíram também do Quintela, e bancários também, saíram do Quintela Cavalcante e foram para a universidade. Naquela época havia tanto o Bom Conselho como o Quintela Cavalcante. Eram os responsáveis pelos grandes profissionais que a Arapiraca tiveram, e uns já estão aposentados, né? Nesse sentido, já estavam aposentados. Pois bem, então eu fiquei no Quintela, renunciei à escola Cesário, o grupo escolar de Cesário de Lagoa do Rancho, e fiquei no Quintela Cavalcante. Passando um certo tempo, Alagoas é invadida, podemos dizer assim, por uma universidade
que foi o SESMAC. Então, todos queriam fazer o concurso SESMAC e o meu desejo era ser professora, porque quando eu fiz o curso de Geografia e de História, eu tive professores tão dedicados, tão bons, tão assim, incentivadores na educação, procurei também seguir exemplo. E nesse momento, Arapiraca estava muita gente também entusiasmada para fazer o vestibular do SESMAC, que era a Fundação Jaime, de Altavila, que tinha o Centro de Estudos de Maceió, que era o SESMAC. Mas a fundação era denominada Jaime de Altavila. Com essa posição de ser professora e já estar trabalhando com alunos já mais graduados, havia uma necessidade de pós-graduação. Mas aqui não tinha. É como a gente tem aí a necessidade de doutores nesse momento e de pós-graduação para mestrado, não é isso? Agora é o que está se procurando, o mestrado e o doutorado. Nessa época era pós-graduação apenas em uma determinada disciplina. Eu tinha feito pedagogia e minha especialização foi orientação educacional. Foi administração e orientação educacional, porque nesse concurso, nesse vestibular que eu fiz para o SESMAC, eu fui fazer o curso em Maceió, indo para Maceió todos os dias. Foram 4 anos. Éramos 6, na época, professores, alugamos um táxi e eu saía da sala de aula do Quintela Cavalcante, chamada até pelo santo, que eu considerava um nosso professor Valeriano. O professor Valeriano, ele não era um diretor, ele era um orientador nato. E ele, quando chegava na hora, mandava me dizer, olha, o carro já está na porta esperando. Para seguir, eu saía da sala de aula, pegava o táxi com as colegas e íamos para a sala de aula. Chegava muito bem, natural, às 12h30, uma hora. Isso aí. Com esse meu entusiasmo de fazer pedagogia, me faltava um pós-graduação. Ah, o que é que eu vou fazer? Um pós-graduação, fazer aonde? Foi quando surgiu uma oferta de curso de pós-graduação específico para professores, para matemática, para orientação educacional, para história, para várias disciplinas. Aí, nesse eu vou fazer. Só que o curso era em Minas Gerais, na PUC de Minas Gerais. Mesmo assim, tinha 8 professores entusiasmados para ir e eu estava no meio. Fizemos o nosso currículo e mandamos e fomos aprovados para fazer o pós-graduação. E eu só ia porque era em orientação educacional, porque eu era a primeira orientadora educacional de Arapiraca naquela época, formada. Então, para complementar, eu tinha que correr para ver o que era que eu podia fazer para me graduar com uma pós-graduação. Então, nós fomos. Era no mês de janeiro e junho. Foram 4 férias renunciadas. E essas 4 férias renunciadas, eu agradeço muito ao meu marido ter tido paciência, porque eu também dei muito apoio para que eles também se formassem e estava chegando a hora de haver também aquela reciprocidade de compreensão, não é isso? Então eu fui fazer. Nós íamos de ônibus para Belo Horizonte. Lá nós ficávamos todos juntos em um só alojamento e passamos 4 meses assim salteados, porque não podíamos deixar a escola, mas 4 meses, todo de manhã, de tarde e de noite, fazendo na PUC de Minas Gerais. Aí foi
o que me deu também a sustentação de ser uma coordenadora e realmente registrar como orientadora educacional. De Belo Horizonte, eu fui me apresentar ao meu diretor no Quintela Cavalcante. E fui muito animada, porque eu já era, já tinha uma pós-graduação e principalmente orientação. Aí eu já tinha vários projetos, porque eu acompanhava o curso normal e fazia formatura com eles. Eu era sempre estava dentro dessa linha de não parar, né? Dando sempre a minha parte, a minha contribuição. Quando eu cheguei, eu fui procurar o diretor do Quintela Cavalcante, que não era mais o Miguel Valeriano, já era outro. Aí me apresentei entusiasmada, que estava agora sim, eu estava preparada para assumir uma coordenação e o curso normal, nós íamos colocar bem, com muito entusiasmo. Ele calado me ouviu direitinho e disse: quarta-feira venha para uma reunião, porque eu vou apresentar uma orientadora educacional para ficar no seu lugar. Eu fiquei assim, um pouco assustada com a situação, mas quem manda, manda. Aceitei a situação, tudo bem, eu vou ficar como? A senhora vai assumir as cadeiras do curso. Agora, a orientadora, eu já tenho uma pessoa para colocar. O que podia fazer? Aceitar, né? E manda, manda. Então, eu fiquei. Meu Deus, e agora? Não que eu não quisesse ir para a sala de aula, porque até eu dava aula, porque é o curso normal. Mas pelo sacrifício que eu tinha feito de ir e não ser beneficiada com o esforço que eu tinha. Tudo bem. Aí eu não disse também nada, não discuti, não procurei saber por quê ou não. Procurei conversar com uma pessoa. Aí a pessoa disse: por que você não vai ensinar na faculdade? Eu disse: ensinar na faculdade? Sim, você já está com curso superior, você já está com pós-graduação, você pode muito bem ensinar na faculdade. Ah, é meio difícil, aí é difícil, eu sou do estado. E do estado, pô, lá é particular, não posso ir. Aí disse: procure conversar com a coordenadora. A essas alturas eu tinha que procurar qualquer socorro, porque eu estava me sentindo realmente triste, porque a gente vem com um sonho sendo modificado tudo, a gente... Aí fui conversar com a coordenadora de ensino. E ela era, na época, a doutora Marili. A coordenadora era Marili, que era professora, mas era quem era a coordenadora nesse momento. Conversei com ela, mostrei toda a situação. Ela disse: você quer ir para a faculdade? Disse: mas como é que eu vou fazer para a faculdade? Se a faculdade é particular e eu sou funcionária do estado. Aí ela disse: nós temos um convênio da faculdade com o estado. Disse: e o que é preciso? O que é necessário? Mas como é que eu vou sair do Quintela Cavalcante? Aí ela disse: carência você não está deixando, porque já tem uma pessoa no seu lugar. O que você vai fazer agora é saber se o presidente da fundação vai lhe aceitar. Ó, por aqui a gente faz, que já existe convênio. Mas o que há uma necessidade é da solicitação vinda do presidente da fundação.
Nesse tempo era o doutor Djalma Rocha, né? Se agora. Como é que eu vou fazer isso? Aí eu fui falar com ele, dizer da posição, de que ele tinha. Mas nós estamos precisando de um professor de fundamentos da educação. Fundamentos da educação. Eu não era de geografia, não era de história, não era, era fundamentos da educação. O meu currículo tinha essa disciplina. O Erasmo era diretor da faculdade. E o Erasmo, ele entrou em contato com o Erasmo, disse: Erasmo, faça aí o convênio, do convênio, acrescenta a professora Deusdete e leva para a faculdade. Aí eu fui para a reunião, mas eu já estava com uma situação mais ou menos equilibrada, aí eu já estava mais calma, não ia mais para chorar. Nem... Aí quando foi na hora, fui apresentado a minha companheira, uma pessoa muito boa, dedicada também, companheira de trabalho, outra orientadora educacional que ia me substituir. Mas eu tinha, na reunião estava seis professores que eu também coordenava, esses professores. Aí os professores, eu não disse nada a ninguém que tinha conseguido nada. Aí os professores disseram: nós estamos aqui com nossos projetos. Aí eu disse: oh, esses projetos não vêm mais para mim. Esses projetos vai ficar com a minha amiga orientadora educacional, que é fulana. Aí ninguém sabia, né? Aí ele completou: é porque ela vai assumir as cadeiras tais, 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 tais. Quando ele terminou de dizer, eu calmamente disse: eu gostaria muito de assumir como já assumi. Só que eu vou assumir uma cadeira na FFPA. Aí foi quando a turma disse: não, você passa todo esse trabalho para fulana, que está aqui, que vai ser a orientadora do curso, e eu estou me despedindo de vocês. Não prestou nada. Foi assim, uma coisa bem tranquila, sem nenhuma alteração, bem tranquila. Quando fui embora, tudo já tinha dado dito, né, que a documentação, aí eu soube que foram lá na procuradoria, na coordenadoria de ensino, saber por que tinham feito aquilo. A coordenadora foi muito tranquila, disse: mas o lugar dela está vazio. O lugar dela não está vazio. O lugar dela já tem outra pessoa, então vamos colocá-la aonde ela possa seguir os ensinamentos dela. E assim eu entrei na FFPA. O Djalma mandou para Maceió, juntamente com o Erasmo, o pedido. E solicitando, porque já havia um convênio, solicitando a professora, e eu fiquei na faculdade. Na faculdade, ali foi o meu campo de crescimento, porque eu tinha muitos amigos, toda a vida soube fazer muitas amizades, gostava muito do trabalho, e naquele tempo eu tive como apoio Erasmo, a doutora Ieda, a vários professores que estavam lá e que eu já conhecia. E ali foi uma integração só, muito feliz. Eu fiquei no local maravilhoso e ia ensinar, sim, mas eu ia ensinar já na faculdade. E fiquei, nessa época, eles me deram fundamentos da educação e a prática dos alunos, colocar os alunos em prática. E eu, que sempre gostei muito de estudar, modesta parte, fazia minhas coisas organizadazinha, e eu fiquei na prática de ensino. Nessa disciplina prática de ensino, nós tínhamos na sala de aula
60 alunos para colocar na prática. Não tinha como arranjar canto para botar uma prática de uma determinada atividade, que era a alfabetização. Nesse sentido, a prática feita em sala de aula com alunos, com crianças, mas conseguia se distribuir. Mas específico para a alfabetização, nós não tínhamos escolas determinadas com a alfabetização. Então, eu criei um projeto de alfabetizar os familiares. Então, fiz uma pesquisa na sala de pessoas que tinham pais, primos, parentes, que não eram alfabetizados. Então, fiz um projeto em cima, nesse sentido, de alfabetização e distribuí todos os alunos nessa disciplina. Coloquei-os para fazer uma alfabetização em casa, com o pai, com a mãe, se tiver, o que tivesse carência de alfabetização. Aí fizemos esse trabalho que foi, para mim, foi um trabalho lindo. Era um entusiasmo tão grande deles contando que estavam conseguindo. E nós tivemos uma professora que não ficou satisfeita só em fazer com o pai. Na casa dela tinha uma garagem e ela abriu uma escola de alfabetização fundamentada nos projetos que eu estava fazendo. E assim eu fiz a disciplina de alfabetização com esses alunos à distância e que tive realmente sucesso. Era muito bom. Os homens não gostavam, não, porque eu tinha rapazes também no curso de pedagogia, também tinha rapazes. Eles não gostavam, não, mas aí eu botava para fazer entrevistas para conseguir moldar o curso de alfabetização. Aliás, a disciplina que tinha dentro do currículo para prática, que não se podia soltar um professor sem ele ter prática, né? Era em estudos sociais, mas era uma atividade que tinha aqui. Com essas atividades, a gente vai se envolvendo com o todo, não é? Da faculdade, eu fui considerada assim, que estava me identificando. E os problemas da faculdade começaram, não é? Os problemas começaram assim, foi um grande... A faculdade para mim, a FFPA, foi o meu ponto inicial, porque eu estava voltando para lá, mas eu tinha o curso de estudos sociais que fiz lá também, né? E voltar como professor, para mim, já era uma glória, que eu estava ali recebendo a bênção divina para mim. Quando... Um certo dia, eu estava entrando em uma repartição e uma senhora veio me dar um abraço. Eu estranhei porque eu não a conhecia, mas ela disse, olha, eu estou com esse abraço agradecendo a você porque a minha filha fez o meu marido, que era pai, tá, né, aprender a ler. Com um curso de alfabetização que foi construído pela senhora lá na faculdade. Eu tomei até um susto, eu disse, não é possível que isso tenha tido essa. Mas foi uma glória, para mim foi uma das medalhas da vida, porque houve uma compensação do nosso trabalho, né? Com isso, outras e outras foram construindo escolas de alfabetização, alunas, fazendo escolas de alfabetização para ensinar os adultos. Porque Arapiraca era uma época que não tinha muitas escolas e tinha muito agricultor. E essas pessoas, eles tinham desejo de aprender, mas não tinham tido oportunidade. E o que era que se podia fazer? Uma ação que viesse fazer com que chegasse ao pai ou à mãe do próprio filho que estava estudando. E assim eu fiz o meu trabalho na faculdade. Passa-se os tempos, nós fomos, podemos dizer assim,
abordado quase que por uma grande crise na própria faculdade. Você sabe, toda empresa é assim, ela nasce, cresce, vive e tem os momentos de desafios, né? Então, a faculdade estava passando, muitos professores já tinham sido formados, porque a faculdade, a FFPA, formou muita gente, serviu muito a Arapiraca, muito. Inclusive a mim, eu sou grata, o primeiro curso que fiz que fui na faculdade. Quando a faculdade começou a ter certos problemas econômicos, porque realmente a inadimplência era muito grande, eu estava lá já nessa época, já fazia muito tempo que estava. A gente dava apoio, a gente não faltava, procurava organizar. Os alunos procuravam o governo para resolver os problemas. E tínhamos aquela a iniciativa de procurar meios de como entrar em convênio com o Estado. Mas nós tínhamos também um certo respeito à fundação, porque a fundação fundou a faculdade. Não se pode negar que o feito da fundação fosse negativo para a gente. De maneira alguma, a fundação fundou a faculdade. Entende? Um grande grupo fundou a faculdade e teve, assim, o apoio de toda a cidade que colocaram seus filhos, senhores. Pelo menos quando eu fiz o concurso, quando eu fiz o vestibular, a minha turma era a turma quase todas de senhores e de prefeitos que precisavam fazer o curso, e de prefeitos. E nessa turma o entusiasmo era muito grande, agradecidos mesmo. Só que as dificuldades foram aparecendo, foi aparecendo processos de indenizações que a fundação teve que apoiar e resolver. E tudo isso, e aquela turma primeira que estava, vinha uma turma de estudantes, de pessoas mais com jovem, e com uma ansiedade diferente da época nossa, queríamos estudo, né? E eles queriam mais do que isso, um aperfeiçoamento maior, nós tínhamos que aplaudir. Só que as dificuldades foram crescendo. O Estado entrou para ajudar, ajudava um mês, o outro não. O presidente tinha muito boa vontade para resolver os problemas, mas a situação não ajudava, entende? E os meninos no curso, interessados para não parar, para continuar construindo vários cursos, os professores já tinham saído e havia, assim, uma necessidade de abrir um espaço diferente. Foi quando procuraram ainda o governador, ele fez um convênio, e esses convênios eram para atender a vários e vários grupos, quer dizer, atendimento a várias cidades. E o nosso não dava, não havia assim uma certa. Havia uma inadimplência muito grande, porque a carência era também grande. E a situação não ofertava espaço para continuar. E havia as greves, vinham as greves. Em um dos momentos, o governador colocou uma pessoa de Maceió para acompanhar o processo e tudo mais, mas acontecia que a gente tinha uma fundação para respeitar e a gente não podia também fazer aquele, eu pelo menos não podia fazer nada naquela época, porque eu era cedida pelo Estado, eu fiz o convênio com o Estado e cedida pelo Estado. O meu salário saía, o meu salário eu tinha, mas os meus colegas sofriam. Então havia um choque de situação, de uma situação do outro. O que fazer? O
naquela época nós tínhamos, não sei se você conheceu, o Daniel. Era ele. Era o que hoje ele é até jornalista. Então esses meninos começaram a cobrar, com certa razão. A gente não queria a faculdade fechada. A gente queria soluções para o problema. Foi quando o diretor que estava na faculdade não aguentou a pressão. Era muito difícil. A gente tinha até pena porque ele não era culpa, não era dele. Ele corria para a Secretaria de Educação para resolver. Mas era difícil, muito difícil. A única grande vantagem que a faculdade tinha era que o prédio era do Estado. Como o prédio era do Estado, aí nós tínhamos um certo apoio de lá não sair e não perder o local dos estudos. Isso aí era uma situação que a gente discutia. Ainda tem o... Né? Quando, um certo dia, os alunos partiram para uma grande parada, querendo fazer com que a faculdade suspendesse as aulas definitivamente para ver se alguém via e ouvia. O diretor não aguentou aquela situação, coitado. A gente via mesmo que ele queria fazer muita coisa, mas não aguentou, não sabia, não podia fazer, né? Não podia fazer. Aí a faculdade ficou sem diretor. Estávamos só nós professores. Então ficou a faculdade a cefa, sem cabeça. O que aconteceu? Foi que alunos, professores e todos nós nos reunimos e formamos uma comissão. E essa comissão, eu também estava no meio. Mas aí, na hora para se tomar a situação, que ia retornar os pedidos ao governador, nós tínhamos que ter um apoio também e um respeito à fundação. A minha posição era essa, não tomar nenhuma iniciativa sem conversar com o líder maior da fundação. Então eu fui conversar com o doutor Djalma Rocha. Fui conversar com ele, que era o que ele achava daquela posição de se fazer isso. E aí ele deu carta branca. Ele já estava que não aguentava mais os problemas. Os que trabalhavam com ele já todos eram empregados, tudo. Mas ele era o presidente da fundação e foi ele, juntamente com muitos, e com o doutor João Batista, que trabalharam para o surgimento da FFPA, como eu falei. Então, eu mesma não iria entrar em uma comissão sem antes falar qual era a postura do doutor Djalma Rocha. Fui falar com ele e ele, então, disse que pudesse fazer, estava de comum acordo. Foi quando eu disse para ele que dentro não tinha nem falado com a turma, levei essa para ele, disse, olha, se nós estadualizarmos a instituição, os membros da instituição vão ser amparados. É uma das necessidades que nós temos é de fazer com que houvesse a presença dos criadores dela. A faculdade foi formada por eles. Não era se acabar uma situação dessa. Então, me comprometi com isso sem falar com a turma. Fiz uma reunião com a turma e muitos ainda assim ansiosos, né? Porque faltava salário, faltava isso e aquilo, aquilo outro, e a gente ficava sem saber que resposta dava a quem queria resposta. Mas nós procuramos um consenso para que nós conseguíssemos fazer. Então eu fiz a relação
de todas as pessoas que, juntamente com os meus, formamos uma comissão. E por uma circunstância, me colocaram também para ficar à frente dos pedidos, porque eu procurava sempre moderar, sem não ter agressividade com nada, para a gente conseguir na paz. Nós tínhamos que respeitar. Ali existiam, nós estávamos lutando por uma coisa que não foi criada pela gente, foi criada por outros. Então vamos conservar e saber o que fazer. Eu tinha sido aluna da faculdade. Já agradecia muito porque já tinha sido aluna. Era professora que fui recebida de braços abertos. Então, uns ainda diziam que isso é agradecimento. Eu disse, não, é consciência e dever desse trabalho. Bom, fizemos uma reunião e procuramos fazer um grupo, uma comissão que pudesse ir a Maceió, que pudesse... Aí eu disse, olha, na comissão eu fico também. Só que as aulas não vão parar. Se parar as aulas, eu não fico. Porque nós não podemos lutar por uma coisa que está fechada. Nós só podemos lutar com uma coisa para continuar aberta. Lógico. Se chegasse dizendo que estava fechado, que era o que o governador ia dizer, está fechado, não tem importância não, não tem nada não. Está entendendo? Nós temos que fazer um trabalho que a faculdade fique aberta. Fica aberta com aula para mostrar que ela está sendo útil à sociedade. Nós não vamos parar com a faculdade. Então, polêmica, você sabe, muita gente, né? Cada um dá a sua opinião. Mas tentamos convencer. Nisso eu fico. O Daniel, o irmão, que eram assim muito ativos, a gente conseguia moldar aquela atenção, e os outros professores também. Tinha muitos que não queriam estar de frente, né? Porque, mas eu fui logo ao presidente dizer o que ia fazer e como ia fazer. E queria, eu, né, peguei o nome de todos os professores e partimos para a batalha da estadualização. Primeiro nós ficamos recebendo pelo Estado através de um projeto chamado Guarda-Chuva. Um projeto chamado Guarda-Chuva. Nós conseguimos, parece que era o doutor José, não era o doutor Zé Medeiros, que era, não lembro muito bem. Mas o secretário, aí eu sempre ia a Maceió e a gente conseguiu integrar a faculdade a um projeto chamado Guarda-Chuva. Esse projeto Guarda-Chuva é interessante. Eu fiquei logo... Por quê, gente? Era porque o guarda-chuva tem muitas artes, né? E o montante que vinha era para ser distribuído. Era para ser distribuído. E aí eu disse, tudo bem. Porque o que vinha, nós temos até a lei toda aqui, então vinha determinadas, e a faculdade entrou também no projeto Guarda-Chuva. Só que a coisa foi começando a desandar, e vinha, não vinha, sofria os professores, sofria os alunos, eu sustentando a situação, já no final já até um pouco já cansada, mas eu fiz 26 viagens para Maceió, para a Secretaria de Educação, para o Palácio, para todo canto, porque tinha a necessidade de uma pessoa. Eu ia só com uma pessoa, que os outros não podiam ir. Com esse trabalho, aí foi que a gente sentiu que havia uma necessidade de uma luta para ela ser realmente estadualizada. Não ficar simplesmente recebendo mesadas, como nós estávamos recebendo, com os professores.
Nesse sentido, começa-se então a se fazer abordagem com outras pessoas. Eu fui quem era governo nessa época, quase no final, era Dr. Geraldo Bulhões. Na verdade, eu não tinha conhecimento com ninguém daquilo. Mas quem quer vai atrás. Aí eu fui conhecer o senhor, o procurador-geral do Estado, Dr. Heraldo Bulhões, que era irmão do Geraldo Governo. Eu fui conhecê-lo e fui sozinha nesse dia, só para conhecê-lo, mas ele já tinha, porque eu não conhecia do processo, já estava numa comissão anterior determinada para solucionar algumas coisas que fossem aparecendo, porque eles tinham que fazer devagar, em respeito também aos fundadores da fundação. Não podia ser uma coisa brusca, tinha que ser de acordo, porque, olha, Penedo não se estadualizou. Os de lá não quiseram fazer a estadualização, mas aqui, com muito jeito, nós conseguimos. Bem, eu fui conhecer o Dr. Heraldo Bulhões na Procuradoria-Geral do Estado. Uma pessoa finíssima, maravilhosa, me recebeu e disse, aí perguntou, ele, a piraca assim, contei que estava, aí ele disse, né, que tinha. Aí eu disse, cadê os outros? Eu disse, não, professor, desculpe, eu não vi, eu vi sozinha porque eu queria conhecer o senhor, para poder, então, a equipe, eu saber se marcar uma audiência com o senhor, para saber se o senhor nos recebe, sem nenhuma sombra de dúvida. Teve um momento que chegava muita gente para falar com ele, só, está vendo aquela senhora ali? Está procurando resolver a dificuldade dos outros. Eu disse, não, não é assim não, eu vim porque também... Aí... Eu marquei uma audiência para ir ao Dr. Heraldo Bulhões e fui com um grupo, dessa vez os alunos também, professores, alunos, eu fui. Aí todos fizeram sua exposição de motivos, porque a cidade é considerada que era rica de fumo, mas que não tinha muito dinheiro para estar gastando com faculdade, que havia um interesse geral para transformá-la em estadual. Aí ele disse, faça a relação de tudo que vocês têm lá e vamos preparar uma documentação. A senhora vem, será, é a mensageira de lá. Aí ele disse, não, ela é a diretora, está no lugar da direção, porque a direção é contou. Então, nós viemos muito animados com a situação, né? Só que nós fizemos um relatório, mandamos tudo, mas não saía nada. Nada saía do trabalho, porque havia um certo respeito a se pegar uma faculdade que era particular e ficar com a particular, né, reconhecida pelo MEC, quer dizer, todo o trabalho era prato cheio para o Estado, né? Então, eu acho que eles tinham que pensar ainda, fazer suas reuniões com o secretário e tudo, e que na Secretaria da Educação já conhecia a FFPA, e conversava. E isso demorava muito tempo, muito tempo, muito tempo, e a angústia chegando. Muito, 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 e sem saber o que se fazer. Mas teve um dos dias que nós não tínhamos mais o que fazer, nós fomos conversar. Eu já tinha conversado com o coordenador, o doutor Djalma, ele já estava ciente da minha iniciativa junto com o Júlio. Então nós fomos para lá. Gente, nós demos 23 viajadas para Maceió.
para só sobre este assunto, para nós conseguir. Não foi fácil, não foi fácil, porque era uma fundação. O prefeito também era, mas nesse tempo o prefeito já não estava mais, né? Era mais o prefeito. Mas a fundação tinha o presidente, tinha vice-presidente, tinha advogados, tinha formada, muito bem formada. Não podia fazer uma coisa assim da noite para o dia, como se queria. Então, os estudantes queriam, né? Mas não havia possibilidade de fazer. Eu sei que eu tinha dias que eu ia para Maceió, voltava sem nenhuma notícia. Mas voltava rindo para não desanimar. Porque senão, o que era que ia acontecer? A gente ia fechar. Não fecha, não fecha, porque as coisas estão indo muito bem. Bom, continuamos o nosso processo. E o doutor Heraldo Bulhões foi super atencioso, que Deus tenha no céu. Foi uma pessoa que a gente teve de, assim, abraçado com a gente. Era irmão do governador e ele sentiu a necessidade mesmo de fazer. Eu acredito que antes eles procuraram saber também a verdade em relação à situação da fundação e fez com que eles... Então, nós seguimos procurando, preparando a documentação. Preparei de todos os professores, funcionários, tudo direitinho. E chegamos, para encurtar a história, a faculdade transformou-se numa fundação estadual. Mas não foi fácil. Com lei, toda essa documentação eu tenho. Toda, que se vocês precisarem, eu entrego as documentações. Com lei, tudo direitinho. Aí nós começamos recebendo mandando uma verba. E a gente fazia pagamento, os professores, um sacrifício. Teve uma verba que veio, que eu mandei um pedido, que eu já estava na frente mesmo. Aí eu fiz um pedido com a relação dos professores, e tantos mil. Mas eles mandaram um pouco, R$140 a mais. Esses R$140 a mais, por sinal, eu fui muito, por um certo lado, criticada, porque eu devolvi ao palácio. Fiz a devolução. Ah, você tinha dividido com a gente, tinha distribuído com a gente. Não, mas eu tinha mando a relação dos professores e na soma dava tanto. Se eles mandaram tanto a mais, não é nosso, é deles. Mas vamos empregar nisso e naquilo? Não posso. Foi designado para fazer o pagamento dos professores. Então eu fiz a devolução. Até no palácio foi criticado. Mas eu preferia que criticasse nesse sentido, porque aí foi quando eu disse, se vocês querem que seja lançado para outra coisa, para livro, para biblioteca, para dar, então vocês façam a doação. Agora aquele foi para os professores, pagar os professores. E a relação que eu tinha mando para Maceió, era uma relação que dava só tanto. Então, foi uma certa polêmica, tudo, mas eu disse, não pensem que eu vou fazer, me arrepender do que fiz. Não me arrependi, fui e fiz o que estava certo. Bom, nesse meio termo, a gente ficava a ansiedade, sai, eu já não aguentava mais os professores. E aí, dona gente, sai. Teve um que disse, sai, a senhora está sendo enganada. Não, meu filho, não estou sendo enganada. Eu sinto firmeza, vamos deixar. Pronto, quando foi um belo dia, o doutor Heraldo Bulhões veio, o Heraldo veio à faculdade, veio conhecer a faculdade e senti de perto o que estava acontecendo. E nesse meio termo, eu pedi a ele que ele mandasse uma verbazinha para se fazer, 3 salinhas que os professores não têm nem onde ficar. Não tinha, ficava pelos corredores conversando, não tinha uma sala de professor, nem sala de coordenação. E ele mandou e eu construí 3 salas. Essas 3 salas têm lá. As 3 salas foram feitas, mando pelo Dr. Heraldo Bulhões, lançou no projeto.
e colocou. E nós ficamos à espera mesmo das nomeações. Cadê as nomeações? Não saía. Primeiro tinha que sair a nomeação da fundação. Já era a fundação e já tinha transformado em fundação e havia uma necessidade de ter o presidente da fundação. A presidente da fundação, ele era nomeado e também podia ser cargo político, tudo, que era uma fundação do Estado, uma fundação estadual. E isso aí a gente não entrava em polêmica. Mas a faculdade, a gente queria que fosse uma eleição. Porque se tornava uma coisa mais, como se diz, do próprio município, respeito aos professores. Nesse sentido, foi construído a fundação e a eleição para a faculdade. Essa eleição para a faculdade passou muito tempo para sair, mas foi nomeado o presidente da fundação, tinha o presidente da fundação e eu estava ainda à frente dos trabalhos, mas não era nomeada pelo governador, não. Era nomeação que tinha sido ainda da fundação anterior, trabalhando com os professores, tudo direitinho, quando lançaram a eleição. Não foi candidato eu e o professor, o outro professor. Então, nesse sentido aí, só tínhamos, eu tinha o meu vice, ele tinha também vice, e a fundação, pela fundação, tinha um candidato. E pelos professores, tinha um candidato. O candidato dos professores era eu. E o candidato da fundação era o outro, que já tinha sido diretor. E estava... E a fundação achava que devia. Opa, bem, parti para eleição. Aqui mesmo nessa sala, aí trazia tantos discursos e comentários para ver o que era que ia fazer e falar e tudo, né? Quando foi marcada a eleição, não me esqueci até a data da... Houve a nomeação da fundação. A fundação tinha um candidato e os professores tinham um candidato também. Ah, houve um debate. Naquela época já havia debate, né? Me prepararam muito para o debate, mas na hora a gente fica sem saber. Eu não tinha costume dessas coisas. O costume meu era trabalhar. Bom, na hora do debate, aí teve pessoas que vinham para apresentar coisas feitas por fulano, por beltrano, por ciclano. Aí, mas na nossa conduta, ninguém era para mostrar nada do que se fez. Era a eleição dali para ser feita com os professores, aluno e funcionário. Então foi feita a eleição, professor, aluno e funcionário. O menino muito bem preparado, tinha sido diretor muito tempo, e não vou dizer que ele não se saiu bem, se saiu muito bem. E o apoio todo da fundação e o apoio à dona Deusete era somente os funcionários, os professores e os alunos, que era justamente quem ia votar. Quando deu às 11h30 da noite, os votos estavam sendo contados. Eu tinha muita dúvida da situação. Entende? Porque eu me via assim um pouco... tinha feito, mas não sabia lá se tinha sido reconhecido. Então eu fiquei sentada num banco na praia escondidinha, porque não queria ver a festa com certeza que ia acontecer. Nesse sentido, eles... Ai, vem muita gente. Tinha muita gente de fora, aquela coisa toda. E era o meu companheiro, não vou dizer o nome para não, né?
tinha um companheiro, era professor, uma pessoa muito querida, uma pessoa muito boa, digna de ser, como ele já está sendo também diretor. Aí começou a eleição, né? A votação começou. Isso eu vi os gritos de uma pessoa. E o presidente da mesa disse, se o senhor gritar novamente, o senhor sai da mesa. Aí ele calou, ficou quieto. Né? Isso, a eleição foi no auditório da faculdade. Tem auditório da faculdade? Auditório da faculdade. Mas eu fiquei debaixo dos das árvores, sei lá, com uma pessoa. Bom, quando foi mais ou menos terminando a apuração, eu vi um grupo saindo. Um grupo saindo e reclamando. Aí a minha colega estava comigo, o que aconteceu? Eu disse, não, deixa para lá. Isso eu vi os gritos do César, dos meninos, do grupo que trabalhava. Os gritos, gritos, gritos. Vencemos, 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 vencemos. Aí eu disse, tá, com certeza foi a nossa. Aí nós vencemos a chapa. Que era justamente dada pelos alunos. Houve esse trabalho. Foi muito bonito, eu fiquei muito emocionada, tudo. E daí, houve aquela festinha de vitória, disso. E pronto, eu também nunca fui de polêmica nem de nada, não cheguei nem a ir para a rádio no outro dia para dar entrevista, não fui. Mas eu liguei o rádio para ver o que iam dizer. Mas friamente eu vi a chapa que ganhou, foi a chapa tal, tal, tal. E eu fiquei da vida, né? Então aí mais trabalho para mim. Ali já havia mais trabalho, porque não era mais uma coisa simples. Nós tínhamos agora, era uma coordenação, tinha toda. Agora a luta era amparar os funcionários, os professores. Mas a faculdade era estadualizada e precisava ter o presidente e ter o presidente da fundação e ter o diretor da faculdade. E o diretor da faculdade tinha que ser nomeado. O diretor da fundação era nomeado e o diretor da faculdade era escolhido pelos professores. Aí houve a eleição. Como eu falei para vocês, os candidatos, né? E eu fui vitoriosa na eleição. Aí, depois da eleição, ficou a fundação funcionando e 4 meses a esperar, 3, 4 meses a esperar pela minha nomeação. Não fui nomeada logo, não. Ficaram aí a cobrança, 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 mas aí a faculdade estava estadualizada. Só faltava, e eu lá respondendo, mas respondendo sem ser nomeada pela, né? Era porque já era diretora, não? Sem saber o que fazer, né? Só conduzindo a coisa foi quando, depois de 4 meses, aí a pessoa lá ia falar. Aí não ia mais aluno, não ia mais ninguém. Junto com um grupo, cobrava a direção, a nomeação da direção da faculdade. Mas eu não sei de que se tratava, não sabia por quê. Eu continuava cumprindo com a minha missão. Faculdade aberta, na minha missão. Quando foi um certo dia, aí disseram, eu recebi um comunicado. Que a faculdade ia nomear o diretor. Ninguém sabia também se já estava eleita. Eleita estava. Mas não sabia se ia ficar. Havia muitas polêmicas. E não, nesse sentido, eu fiquei à espera da nomeação trabalhar. Foi quando o doutor Heraldo, que era aquela pessoa muito boa, trabalhava muito para a gente. Eu queria
ele quis sair, eram os contra-cheques, que tava, o nome estava na. Mas só podia sair o contra-cheque quando a faculdade fosse oficializada com a direção. Aí foi quando o doutor Heraldo veio, conversou com todos os professores que estavam agindo para resolver o problema e tudo mais. Aí foi quando saiu a nomeação. Saiu a nomeação. Saiu a nomeação, mas não tive posse. Não houve posse. Passa tantos e tantos tempos para a posse ser feita. O que havia, eu nem procurava saber o que era. Eu só sei que, findando, ele disse que queria fazer a posse. Um dizia, tem que ser a posse em Arapiraca. Ele disse, não, a posse tem que ser no palácio. Aí ele marcou o palácio, depois de uns 3 meses depois dele, foi que saiu a posse. Eu era nomeada, mas não era empossada, eu não podia fazer nada. Era somente muita polêmica, mas os meninos estudaram. Quando, aí, na posse, né? No dia, a posse foi no palácio mesmo. Aí nessa posse tinha muita gente. Inclusive tinha deputado, tinha professores que diziam, deputados que diziam que me conhecia. Então, eu fui assim para o professor. No meio daquela multidão. Então, fomos para o palácio para ele empossar e foi quando ele me deram a palavra e eu disse que todo o meu trabalho não era meu, não. Era motivado pelos professores. E uma grande motivação foi o próprio governador. Joguei para ele, o próprio governador, porque no dia tal, de tal, de tal, o governador fez uma lei, ele era deputado estadual, e fez uma lei, colocando a faculdade de Arapiraca de Penedo estadualizada. Aí, fundamentado no que ele disse, eu também elogiei, né? Elogiei, que ele já muito ele sabia das dificuldades de alunos, tudo, e já pensava em estadualizar a faculdade. Eu fui apenas um instrumento para fazer aquilo. Sai a nomeação, e aí fui trabalhar, né? Trabalhar na faculdade. Terminei os meus anos de trabalho e disse, bom, terminando aqui, eu estou. Cumpri com minha missão, agora eu vou cumprir também com a minha missão de dona de casa, do que é meu, porque eu vou me aposentar. Aí foi quando vieram outros professores que se candidataram e tomaram conta da faculdade estadualizada. Mas nessa relação não ficou, nem eu tenho a relação, vou mostrar para vocês. Não ficou nenhum funcionário e não ficou nenhum professor fora da relação. Fiz questão de toda a relação ter sido respeitada, porque havia um compromisso meu perante o que eles confiavam em mim. Se eu estava sendo uma diretora de uma instituição que estava num verdadeiro sufoco, e eles confiavam em mim, eu não tinha outra senão confiar, fazer com que a confiança deles que depositaram fosse correspondida. Nesse tempo, eu sempre gostei de ensinar crianças quando eu era pequeno, porque meus filhos foram educados por mim quando pequenininhos. E fundei aqui em Arapiraca uma escolinha que era Branca de Neve, chamada Branca de Neve. Eu ainda não estava na. Essa história foi da faculdade, mas a minha. Mas depois continuei na faculdade com a minha escolinha.
a Escola Branca de Neve, que em Arapiraca tem muitos alunos que por ela passaram, tem muitos profissionais que por ela passaram a Escolinha Branca de Neve. Na rua Paula Magalhães, quando aquela descendo do comércio de quem vem, é Paula Magalhães, 81, tinha essa escolinha. Mas aí eu trabalhava e cuidava e não dava conta de tudo, pois, né? Com 2 anos que eu estava com a escola começou num local e que não tinha... Eu fiz a casa nascer para a rua, porque ela tava, não estava alugada, era uma casa bonita, mas ela, logo que ficou bonitinha, venderam. Venderam, né? E eu fiquei com os donos que venderam no carro, né? Querendo a instituição, a escola. Fiquei preocupada com isso, já fazia 2 anos que estava. Aí eu tinha comprado um terreno, a família Vital. Aqui não tinha nada. Era um abandono total. Porque quando eu vim para aqui, para esta casa, eu fui a primeira a construir essa casa na rua, que era a rua... Era a Avenida do Futuro. Eu fui a primeira a construir essa casa. E lá, na esquina, eu comprei aquela esquina que hoje tenho o pré-escolar e peguei dois pedreiros e fui construir a escola mais rápido possível para sair da mão do aluguel e passar para lá. Aqui não tinha escola de pré-escolar nessa região e vim para aqui, para a escolinha ali, que depois eu queria fazer crescer, né? E fui, com o pedido dos pais, fui fazendo o ensino, naquela época, ensino primário, e depois transformou em Fundamental 1, depois o Fundamental 2, mas sentindo que a escola era pequena, não dava para... Foi quando nós compramos um terreno onde hoje é a faculdade e é o Colégio Santa Cecília. Aquele terreno era todo de fumo e eu, quando eu fui falar, o homem que queria vender tudo, eu disse, não tem dinheiro para comprar, vamos ver o que é que pode fazer. Ele via que ninguém comprava tudo, aí loteou. Quando ele loteou, a verdadeira história é essa, quando ele loteou, eu comprava o da frente, pagava e comprava de trás. Comprava o da frente, pagava de trás. Assim eu comprei 8 lotes, sendo 4 na frente e depois 18. Isso, o futuro a Deus pertence. Se eu for precisar fazer a escola crescer, vou construir lá. Foi o que aconteceu. Aí eu construí e botei lá na escola que ficou a Escolinha Branca de Neve, que hoje é Educação Infantil. Deixei a Educação Infantil, que ainda hoje tenho, no primeiro prédio. E o segundo prédio, eu coloquei o Ensino Fundamental 2. E o 1, o 2, porque o pré-escolar ficou lá. Ficou o 1, o 2 e o Ensino Médio. Para fazer uma escola de pré-escolar, eu sempre gostei de fazer as coisas com a documentação organizada, tudo direitinho. Eu fiz um projeto bonito e que tive também o apoio e ajuda do César Fontes, que era nosso companheiro, muito amigo do meu filho, e ele me deu ajuda na produção muito bonito o projeto. Mas era um projeto simples, só para o ensino, que era a Escolinha Branca de Neve. Passando para o ensino fundamental e médio, era um projeto maior. Então, nós tivemos que fazer, eu fui ao Conselho Estadual da Educação, eles me deram toda a documentação que era preciso, e eu fiz, e a escola foi aprovada. Então, eu fiz. Aí, comecei a construção lá no terreno que tinha comprado, que hoje é o Colégio Santa Cecília, que é o Centro Educacional Santa Cecília, mas de fantasia o Colégio Santa Cecília. E fiquei muito tempo com o ensino, o pré-escolar, que ainda não é pré-escolar, é educação infantil,
considerado na época, no primeiro prédio da esquina. Na Floracida Silva Barros, adiante, que ele fazia esquina com a Floracida Silva Barros, adiante, eu construí o colégio e o Centro Educacional Santa Cecília, todo totalmente documentado. Eu tinha muito apoio de pessoas do conselho, fazia muita amizade, porque perante a faculdade eu já tinha um certo conhecimento. Aí, quando isso aconteceu, nós tivemos que criar o ensino fundamental nesse prédio, porque lá ficou somente para a educação infantil, como ainda hoje é. E o ensino fundamental e o ensino médio no centro educacional. Bom, eu consegui, levando muito tempo, trabalhando. Essas alturas eu só estava já só na formação particular, né? Na escola particular. Porque as outras não dava mais condição de estar correndo por um lado. Eu tinha feito uma grande missão com o caso da faculdade, né? Estava tranquila, porque ficou realmente estadualizada e eu estava descansada. Bom, construí o primeiro prédio, foi o da educação infantil, e depois construímos o do Centro Educacional Santa Cecília, que fiquei até o ensino médio. Com o passar do tempo, a gente vai sentindo que os alunos saíam do ensino médio e procuravam faculdades, procurando para estudar. Eu sempre fui apaixonada pelo curso de pedagogia. Eu gostei porque eu acho que o curso de pedagogia é quase que uma necessidade de uma mulher ter, porque ele ensina muita psicologia, muita filosofia. Ele é muito bem alicerçado ao lar, à mãe. Entende? Dá uma conotação assim, precisa, para que uma pessoa, uma mulher, tenha aquele curso, porque há uma necessidade também na ajuda dos filhos. Fui preparar a documentação da faculdade. Não foi fácil. Não foi fácil. A minha experiência era uma experiência com a escola, mas tinha uma certa experiência, porque adquiri a FFPA, né? A experiência que eu tive lá me ajudou muito a fazer com que eu construísse a minha faculdade. Quando foi para fazer, eu identifiquei logo um curso que eu tinha paixão por ele, que foi o curso de pedagogia. Com toda a documentação, foi aprovado pelo MEC. Fiz pedagogia, coloquei pedagogia. Uma faculdade, para ser criada, aprovada, ela tem que ter um curso. Não, a faculdade é a fundadora, é a instituição que vai ter os cursos. Então, tinha que ter indicação, em primeiro lugar, de um curso. Então, eu coloquei o curso de pedagogia no meu primeiro pedido. E fui aprovada. Comecei, então, sendo entusiasmada pelo curso de Direito. Comecei achando muito difícil. Muito difícil, porque, na verdade, era uma área, eu era pedagoga, era uma área que eu não tinha muito conhecimento, né? Havia aí uma necessidade de me integrar com pessoas que tivessem conhecimento na linha de Direito. Então, eu conheci uma pessoa em Maceió que era um professor naquela época. Tinha uma faculdade que eu tinha um professor lá que ele era amigo nosso da faculdade daqui e ele disse: vamos, a senhora precisa ver todas as exigências, o que é que tem para lutar, para sustentar, para... Comecei a fazer um programa tudo direitinho, fiz pesquisa na UFAL, fiz
pesquisa em outra faculdade, em várias. E cheguei ao ponto de, depois de construir a faculdade, o curso de pedagogia, lancei o pedido para a faculdade de Direito. Fui uma celeuma muito grande, porque já existia uma. Vocês amam, já existia. Como era que eu ia botar numa cidade pequena duas faculdades aqui? Mas o sol nasce para todos, eu sempre acreditei. E comecei então a fazer o projeto e o que é necessário? Necessário, pois professores, nesse tempo eu tinha doutor Danilo, tinha o próprio Erasmo, que era uma pessoa também muito competente, vários professores no nosso projeto. E eu levei para, mandei para Brasília. No processo do curso de Direito, a exigência é muito grande. A de pedagogia não houve necessidade, mas no Direito eu tive a necessidade de ir para o Conselho apresentar o projeto. Eu tive que ir para Brasília apresentar o projeto para os mais altos gabaritos do curso de Direito. E estava com o projeto pronto, fui. E na primeira instância eu perdi. Porque já tinha uma e em Alagoas tinha o SESMARC, que era a situação era mais sustentável, né? E o curso de Direito, como você sabe, é uma mina dos olhos, a mina dos olhos de muita gente, que não havia uma aprovação tão rápida. Então eu fiz a solicitação do porquê não. Porque não é somente dizer não é possível. Por quê? Aí eles deram uma nota no primeiro momento, dizendo que não, tudo mais. Aí eu atendi a todos os requisitos do não e enviei novamente o processo. Nesse eu já fui vitoriosa, porque já veio gente de lá conhecer, né? Porque na primeira vez foi negatividade, já fui dando como se não conhecesse, né? Coisa de foto, de coisa, não era tão interessante, né? Era a vivência. Nesse sentido, nós procuramos organizar um projeto que viesse, que conhecesse e que estivesse à altura do curso, né? Aí já mandaram pessoas para era professores para fazer uma avaliação. E nessa avaliação veio a avaliação para aprovação de pedagogia, que já tinha sido determinada, aprovada, mas não tinha sido liberada totalmente para fazer. E veio um professor para analisar a situação do curso de Direito. Quando ele chegou, viu o prédio próprio, já era uma grande sustentabilidade, né, para o curso. Prédio próprio, os professores também autênticos, prontos para ensinar. E só tinha um diferencial, porque a diretora era pedagoga. Você sabe, é meio complicado. Mas eu tinha que procurar solucionar o problema. Eu era presidente da faculdade. O curso podia ser dirigido por outra pessoa, né? Aí eu consegui um doutor em Maceió, que fez, tinha direito também, e ficou como diretor. Aí eu apresentei. E no primeiro momento ele disse: olha, eu não vou dar
Eu não vou dar como aprovado, nem vou desaprovar a sua intenção de trabalho. Mas eu lhe dou um mês para que a senhora prepare esses itens que estão faltando. Sem nenhuma sombra de dúvida. Eu tinha que procurar atender aquilo que estava faltando, né? Corri muito para fazer, mas consegui professores em Maceió, consegui pessoas que tinham muito conhecimento na área e nós organizamos. Com um mês ele voltou. Quando ele voltou, encontrou tudo o que ele queria. Aí a professora que veio com ele também disse, nós fomos na padaria, ele gostou muito da cidade, a cidade é muito bonita, eu levei para passear, para conhecer a cidade. E lá a professora que tinha aprovado o curso de pedagogia disse, olha, ele vai aprovar. Eu já fiquei mais tranquila, porque não era, já estava mais entusiasmada com a situação. Quando ele saiu, ele disse, professora, eu fiquei encantado com o que encontrei do compromisso que a senhora executou. Aguarde o resultado. Mas a menina já tinha me dado um toque, eu fiquei mais fria. É difícil, viu? Fazer um curso de direito não é fácil. Não é fácil. Bom, quando foi com poucos dias, chegou a aprovação. Aí foi encantador, eu fui fazer vestibular, foi muitas coisas boas surgiram para a gente, porque aí era uma credibilidade, né? Mas eu sofri muitas coisas que dizia que não tinha, mas tinha, e eu provava, aquela coisa toda que sempre há procuram ter empecilho para se conseguir, mas eu nunca fui de parar, não. Falei, vamos em frente, vamos ver se dá tempo. Bom, conseguimos vestibular, maravilhoso, aprovado, turma cheia, muito bom, direito de pedagogia, somente. Mas aí a cidade não tinha serviço social. Não tinha serviço social. E aí eu fui a Maceió, fui procurar saber o serviço social da UFAL, como era, fui procurar serviço social de outras instituições, trabalhei em cima do projeto vendo, tinha que ter, eu não tinha conhecimento da área de maneira alguma, nem de direito, assim, naquela época eu era só um pouco teimosa querendo a coisa, né? Aí eu convenci uma professora que era coordenadora da UFAL, aí ela veio fazer o projeto comigo. E ela fez o projeto comigo, tudo direitinho, levou para a UFAL, para a UFAL verificar se tinha alguma coisa aí, eu mandei o projeto. Arapiraca não tinha o curso de serviço social aprovado, tranquilamente aprovado. Aí eu não tinha professores para atender, tive que contratar ônibus para trazer os professores de Maceió, tanto para o curso de Direito, como para o curso de Serviço Social. Nesse meio termo, eu sempre pensava de quando eu saísse aposentada, foi quando eu dei força às minhas escolas particulares, que era justamente o curso de Educação Infantil, o Ensino Médio, e depois a faculdade. Nós tínhamos também uma carência em Arapiraca de um curso profissionalizante, que era o curso de secretariado escolar. E também aí fiz o curso, a cidade não tinha secretário escolar capacitado, quer dizer, tinha capacitado, mas não tinha como o MEC queria que tivesse a documentação. Você sabe, o diploma era a carta oficial do profissional. Então eu fui construir o curso de secretariado escolar e também fui muito bem sucedida.
com ele. Teve também uma necessidade muito grande aqui em Arapiraca de um curso de pós-graduação. E eu consegui, pela UFAO, um curso de pós-graduação. E ele veio e foi dado. E nós temos muitas fotos desse curso. Foi uma coisa muito encantadora, porque com esse curso nós tivemos vários professores aqui em Arapiraca que não tinha pós-graduação e que ganharam pós-graduação saindo da nossa faculdade. Nós temos agora o curso de Pedagogia, Serviço Social e Direito. Nós estamos agora como a comunidade, ela pede curso à distância. Você sabe que há uma grande procura do curso à distância, porque há uma acomodação, não é? A pessoa vai só 2 dias, 3 dias. Eu nunca me apaixonei para fazer, porque além de eu ter a faculdade e já estava dando certo, e os nossos professores de pedagogia, quando faziam os concursos, eram todos aprovados. O de serviço social foi um verdadeiro encanto no curso de serviço social, porque aqui não tinha o serviço social e eles iam encontrar nos hospitais, nas casas de saúde, em toda a região aqui de Arapiraca. Quando eu viajava, que eu sempre viajava, fazia uma propaganda assim da escola, né? E lá eu encontrava as prefeituras com os nossos alunos de serviço social. Bom, as minhas atividades na faculdade é ir lá de manhã, no primeiro turno, ir lá de tarde, no segundo turno, e a faculdade à noite, porque de manhã nós temos um grande compromisso com os pais, que a direção tem que estar sempre presente, né? Se um pai quer falar com um coordenador, mas o coordenador também tem o apoio do diretor. À tarde também, eu também vou para lá, passo a tarde, trabalho com, tenho a minha companheira aqui, a Verônica, que é realmente minhas mãos, é quem me dá tudo na mão, é quem procura conduzir as coisas que às vezes, pela idade, às vezes já estou sem saber onde é que está guardado, mas guardado. E aí a gente está vivendo uma vida assim. Eu me envolvi na educação com muito prazer, fui muito bem motivada pelos meus professores. Agora, sinceramente, eu não pensava que eu fosse passar na educação pelos processos que passei, porque foram chegando para mim como se fosse um presente dado por Deus. Entende? Ah, vamos fazer um curso tal. Vamos fazer. Então, foi um presente que veio dado por Deus para que eu conduzisse mesmo a minha educação. Eu sou diretora do Centro Educacional Santa Cecília e também diretora do IESC, que é o Instituto de Ensino Superior Santa Cecília. Eu tenho muito que agradecer à cidade de Arapiraca, muito mesmo. Todo o meu feito de trabalho foi apoiado pela Faculdade de Arapiraca. Tanto que eu estive em quase todas as escolas, mas não era que eu saía, porque eu fazia concurso e ia de uma para a outra. E fui muito bem recebida e espero que tenha contribuído com alguma coisa na cidade. E vou continuar contribuindo com o nosso colégio, Centro Educacional Santa Cecília, e o IESC. A família é o principal, o apoio de qualquer estrutura. É realmente o que nós podemos dizer, que sem a família nós não poderíamos ter condição de levar em frente, principalmente um projeto que eu tive o apoio, dei apoio e recebi muito apoio do meu marido, dos meus filhos, a compreensão deles de eu estar fora de casa, trabalhando, estudando. Isso já foi eu tenho muito o que agradecer a Deus
por ter dado uma família que correspondeu com os meus anseios e também me deu assim, o apoio para que eu me realizasse. Entende? O sonho de uma mãe é ver os filhos felizes, realizados, não é isso? Eu já estou com a idade que tenho, já estou muito bem satisfeita com a realização do que eu já conquistei. Mas digo sim que não vou parar. Não vou parar, tenho minha escola, tenho sua aposentada, tenho a faculdade. Eu tenho que estar sempre presente e tenho o apoio da minha filha, apoio dos meus netos, apoio do meu filho. E o apoio também do meu marido, porque para a gente fazer um trabalho desse, a gente tem que sair, que está fora de casa, que se empenhar para fazer outros trabalhos. E às vezes, mas nunca deixei de ter o meu lar sendo bem atendido. Arapiraca. Se eu falasse antigamente o meu nome Arapiraca, nem precisava, talvez. Porque pelo meu trabalho, por onde passei, eu acho que o meu nome de professora quase todo mundo conhece. Mas nós temos uma cidade agora diferente. Nós temos uma cidade que não é mais só dos filhos de Arapiraca, e sim abriu os braços e aqui receberam muitas pessoas dignas também de fazer parte do nosso contexto. Para mim, foi uma satisfação enorme dele, porque a gente sente o apoio, entende? De pessoas da cidade, como eu iniciei dizendo parabéns para todos, nesse sentido, eu me sinto valorizada. Esqueci ainda de fazer um fechamento, de falar para vocês que, diante da trajetória da educação, eu fui também muito professora dos meus filhos. E em 2015, a prefeitura de Arapiraca criou uma constelação. E dentro dessa constelação é formada por estrelas, e eu fui uma das estrelas dentro da constelação, entre 5 estrelas que apareceu dentro de Arapiraca. Então eu fui realmente, sou muito agradecida ao reconhecimento deles pelo nosso trabalho, e fui considerada estrela radiosa, mas não somente, mas 5 pessoas daqui da cidade. E também no mesmo ano eu fui convidada pelo Conselho Estadual da Educação para receber uma medalha de honra ao mérito, entrando dentre os grandes professores que o Conselho Estadual tinha. Então, fui condecorada com a medalha de honra ao mérito da educação também. E, culminando com uma história também, nós tivemos uma grande alegria quando recebi, agora foi em 16, um convite para fazer parte da academia dos professores, né? Academia dos professores de Alagoas, no estado de Alagoas, na educação. Em 2016, eu recebi o convite para fazer parte dos Imortais. Então, o Conselho Estadual da Educação convidou e me deu a cadeira número 1, que era ocupada por Jaime de Altavila. Uma grande honra para mim, porque o Dr. Jaime de Altavila foi até prefeito de Maceió, um grande professor, e eu, com a ausência, eu recebi a cadeira, e
coisas que a gente recebe e fica perguntando a Deus, né? Meu Deus, eu mereço. Porque fui muito bem recebida por eles e hoje eu sou uma da Cali, da associação, dentro do quadro dos imortais. Porém, viva. A minha maior alegria foi o nascimento dos meus filhos, do meu filho Luciano e da minha filha Luciana, um que nasceu em Murici e outro que foi nascer pernambucano, em Garanhuns. O nome da Luciane foi escolhido da seguinte maneira: quando eu já tinha o José Luciana, e aí na hora chegou a Luciane, aí começou a ir botar o nome da minha mãe, Cecília. Mas aí começaram com aquela empolgação dos dois irmãos, José Luciano e Maria Luciane. Aí eu aceitei, o pai queria também. Aí eu aceitei, veio, foi, como se diz, juntar. Também só tive os dois, ficou José Luciano e a Maria Luciana. Tive duas tristezas na vida. Foi a perda da minha mãe, com 38 anos, faleceu e eu fiquei sem mãe. E fez muita falta. E a do meu pai, esse já era mais idoso, mas também era podemos dizer assim, o referencial que eu tinha na vida, pai e mãe. Então, essa foi a tristeza, a alegria da chegada dos filhos e a tristeza da perda dos meus pais. É uma grandeza de pessoa que eu recebi, que Deus me deu. Entendeu? O Luciano, a Luciane também, todos dois muito estudiosos, seguiram os estudos, nunca me deram trabalho. O Luciano fez o primeiro vestibular para engenharia e foi realmente muito bem sucedido. A minha filha também fez para odontologia, também foi muito bem sucedida, passaram no vestibular. Quando a gente tem dois focos assim, a gente fica acompanhando, né? E eles, todos dois, me deram grandes alegrias. Uma que já me deu também muitos netos lindos, maravilhosos, e o Luciano também, que deu muitos netos maravilhosos. Hoje a Luciane se integra ao meu trabalho, juntamente com as minhas netas, né? Integrados ao colégio, entende? É minha mão direita no fator educacional, entende? Ela também, depois da odontologia, ela teve que fazer pedagogia, porque havia uma necessidade no futuro para isto, e eu, como se diz, a gente tem o apoio. Em relação a. Eu tenho minhas netas também, que estão trabalhando comigo, as outros netos já estão se preparando em Maceió, e os do Luciano também, todos bem preparados, já seguindo a vida. E o Luciano, vocês conhecem, sabem, o Luciano foi uma pessoa também muito estudiosa. Ele na UFAL, ele se destacava muito bem e eu não esperava que ele entrasse em política, mas a gente tem que abraçar o que os filhos gostam. Se ele abraçou a causa política, nós apoiamos, rezamos muito para a condução da profissão que abraçou. Ele é engenheiro, formou-se como engenheiro, também serve muito a ele o processo do curso que fez, é uma capacitação muito boa e foi muito bem feita na UFAL. E hoje ele sempre tem me dado muitas alegrias, sendo aplaudido por muita gente. Sabe que tem que ser uns e outros não, a gente sabe isso, mas eu entro pela maioria. Agradeço muito a Arapiraca pelo apoio que tem dado sempre a ele,
E nós vivemos aqui já há 40 e tantos anos, em Arapiraca, e todos nos conhecem aqui, a jornada de atividade minha, a jornada de atividade do meu marido, que veio para aqui, se formou fora, mas Arapiraca, nós temos muito que agradecer, porque o apoio à família, o apoio à família total, como um todo, nós tivemos em Arapiraca. Eu sou muito grata à cidade de Arapiraca pelo fato de ter nos recebido. Eu fui colocada, passei nos concursos, fui chamada e minhas atividades eram todas voltadas para Arapiraca. Tanto que eu fui nomeada para Palmeira dos Índios e tentei logo voltar para servir aqui em Arapiraca. Eu sou muito feliz, tenho meus filhos, meus netos, que completam a minha felicidade, e vou esperar que Deus me dê mais anos para curtir a vida que tenho e a felicidade junto com toda a minha família.